Pessoal, montagem do motor 2GRFE do Toyota Camry, diversos outros carros aí da Toyota. Falar a respeito de um barulho feio no comando na primeira partida. Então, é que o motor tá fora do carro, porém esse procedimento pode ser feito com o motor no carro mesmo, tá? No caso, esse motor que ele quebrou a polia do comando, acabou atropelando válvula, enfim. Porém, eu vou falar especificamente sobre a questão do barulho na primeira partida. Então, pessoal, essa daqui é a peneirinha que vai no parafuso. Da linha de óleo que pressuriza a parte do VVT, tá, pessoal? O pessoal conhece mais essa peneirinha aqui como peneira do VVT, né? E por fora, aparentemente limpa, tá? Aparentemente limpa. Agora quando a gente vem aqui dentro, dá só uma olhada, pessoal, o tanto de borra, contaminação que tem lá dentro, tá? Então, fazendo essa limpeza aí, a parte da frio do carro já deve resolver, beleza? Pra ficar constatado, tô na metade da limpeza aqui. Eu tô usando essa chave de teste aqui, mas pode ser qualquer coisa fina, mais o K80. E só pra vocês terem ideia, o tanto de sujeira que já saiu daqui, ó. Isso aqui é tudo borra, tá, pessoal? Isso acontece muito em carro o qual não foi trocado o óleo no tempo correto, tá? Porém, dependendo, pode acontecer. Se tiver com barulho na primeira partida, vale a limpeza, tá? Lembrando, esse aqui é o cabeçote de trás, no caso é a bancada 1 de cilindro, tá? Esse aqui é a bancada 2. Na bancada 2, que é o que fica de frente para você quando você abre o capô, tá aqui também, ó, o parafuso vai aqui e aqui vai ter a peneirinha também, junto com o parafuso. Aqui na parte de trás é a mesma coisa, tá? O parafuso vai nessa parte bem aqui, ó, ela vem de uma linha, vem dessa parte aqui, ó, certo? Isso daqui é a bomba de óleo do 2GRFE, esse V6, tá bom? Então, isso aí. Espero que tenha ajudado.